fazem contigo. Acabei de chegar, tá bem barulhento como toda feira. E a Jo tá arrumando aqui o estante, então daqui a pouco vai ter o encontrinho, né, da Glendex da Costume e um bate-papo comigo também. Então vai ser super legal, tô super animada e nervosa, porque é a primeira vez que eu vou fazer um bate-papo comigo, é muito estranho. Mas vamos lá, vamos tentar passar um pouquinho dos meus conhecimentos para as minhas amigas, né? Sempre. Esse foi o final do encontrinho. Tem um alarme de carro aí apitando muito. Agora a gente tá indo pra casa. O mundo tá ali empurrando. O Pedrinho tá carregando peixe. Tá pesado? Tá não? Ah, não, não tá pesado não. É isso, eu com esse óculos aqui que ele que me deu. Olha que lindo. Gente, é o primeiro óculos que eu fico completamente apaixonada, louca, que eu vou usar até ele quebrar, porque eu vou usar muito, cara. Sem pena de usar mesmo. É muito lindinho. E agora a gente vai pra casa, vai descansar, vai papar. E vai fazer mais o que depois de papar? Tocar guitarra e dormir. Ele vai tocar guitarra e vai dormir. E eu vou trabalhar, fazer postagem, buscar vídeo. Então é isso. Vai ficando com essa imagem aqui, ó. Escuro verde, tá? Até a próxima. Tchau.